Sorry. I'm so sorry. To me, you are the hand that I reached for when I've lost. Benjamin. Deus. Calma, nós vamos já voltar para o acampamento. O que houve? Eu acabei de ver o Benjamin. O seu Benjamin? Aqui, Jerusalém? Mas por que está tão assustada? Ele te reconheceu? Você falou com ele? Não tive coragem de me revelar. Ricardo Montoni estava com ele, Soraya. Eu ouvi quando chamou. Calma. Eu tenho muito medo. Muito medo. Está tudo bem agora. Calma. Eu te encontro lá dentro, já. O que foi, filho? Fala alguma coisa, Ben. Eu tô preocupada. Não sei se você vai acreditar. Sim, esse eu acredito, mãe. Acreditar em quê, filho? Eu acho que eu vi a Zoe. Meu amor, isso é impossível. Eu sei que é impossível, mas, mãe, parecia tão real. O rosto estava encoberto, mas... Seu rosto estava encoberto? Como é que você sabia que era ela? Os olhos. É os olhos da Zoe, mãe. Eu sei que era. Ai, você não esqueceu da Zoe ainda. Filho, eu sei o quanto ela significou para você. Eu sei que deve ser muito difícil você esquecer tudo que vocês viveram. Mas, bem, ninguém sobreviveu àquele acidente, meu amor. Isso é sua cabeça te pregando uma peça. Sei de tudo isso. A razão me disse que você está certa, mas alguma coisa dentro de mim, mãe, foi muito impressionante. Forte, meu filho. Você tem que ser forte, tirar isso da sua cabeça e seguir com a sua vida. Já faz tanto tempo, bem.